Boa tarde, pessoal. No vídeo de hoje vamos mostrar para vocês passo a passo aqui fazendo nossa fogueira de Santo Antônio. Lá vem papai e manhã com a lenha. O carro foi carregado. Aí ele não conseguiu trazer sozinho não. Aí manhã tá puxando ali. Quer mais ajuda aí? Olha lá, pessoal, é um bocado de lenha ali, viu? Fazer aquela fogueira. Lá a gente tá só segurando, fingindo que tá puxando. Muito horrorosa. Chegou. Tá gravando? Tá. Boa tarde, abençoada, abençoada. Tá por aqui, ó. Chegou a carga. Eita, Rojão. Eita, rojão. Essa ladeira. Boa tarde, pessoal. Chega, perdeu até a voz. Perdeu o fôlego. Olha, pessoal, que lenha aqui, ó. Dá o grau aqui agora na fogueira, né? É, começar a fazer. Começar o chamego da fogueira agora. Tem muita coisa. Aconteceu logo um acidente comigo ali. Por quê? De novo aí. Pisou de novo no prego, rapaz? E apoio? Meu Deus. Fui quebrar uma madeira ali, pessoal. Furou a bota. Tava aqui. Oxe, é a segunda vez já Aqui, que isso ó. acontece, ó. Ó. Revelou. Fazer. Cuidado pra não virar o carro aqui. Vai ter que ver o tamanho que eu vou fazer a fogueira, né? Mais ou menos. O tamanho que vai ficar. Esse tamanho tá bom. Né? Tá? Bom demais. Tá bom. Aí. Na largura, menino. Um barro duro danado, viu? Ela? Silêncio, corrido, pessoal. Eita, pessoal. Vai subir essa ladeira aqui de casa. Oi. Ô, O rojão. estreitinha. Fazer estreito com enxante. Tá vendo? Tá duro aí, ó. Vem pra cá, né? Ó, pessoal. Aqui tá as lenhas, né? Que a gente tirou naquele dia. Ontem, ontem. Foi antes de ontem que vocês viram no vídeo, né? E papai pegou outras hoje também. Essa de manga. Aqui, ó. Mangueira. Aí, pessoal. É pra arranjar agora de tarde a fogueira. Daqui a pouco a gente tá rocha fogo nela. É, Né? sendo daqui a pouco. Daqui a pouco a gente tá rocha fogo. Aí a gente vai aqui. Eu vou tirar uns pó aqui. O peso do carro tá baixo. Cadê o facão, Larissa? Pega ali. Agora os milho, pessoal, tá... O milho tá verde. Tá verde. Ali. Vai ser Pra comer milho agora tá meio difícil. Assim, do da gente, né? só pro São João tá bom. É, só no São João. Foi, Agora- foi feito na medida pro São João mesmo, rapaz. Foi. Nem Agora Santo sai pra Antônio São tá João. bom. São Antônio tá bom não. Pra conseguir comer minha manhã assada tem que comprar, né? É. Agora isso aí, pessoal, isso aí é um descuido. A gente mora em sítio, é pra ter, né? Pra ter agora pro Santo Antônio. E tem no São apesar de João. uma parte antes, outra depois, pra comer pro São João. A de Santo Antônio, de São João e de São Pedro. E só tá bom assim porque foi aquela É. técnica, né? Aí eu vou aqui. De colocar na Só água. tirar uns pau aqui, pra fazer ali as estacas. Daqui a pouco eu volto aí com você. Ah. Pronto, pessoal. Voltei, já tirei os pau ali, ó. É uma fogueira pequena, só pra, né?
Vai ser fogueira. Que é aquela tradição, né? O tempo tá corrido. É pra eu ter cortado logo os pó aqui antes De colocar. Era pra medir, né? Pra tudo já no tamanho certo. Mais ou menos assim, né? E aí, pessoal, tô animado pro São João em casa. Aí. Quem mora em sítio, né, ainda dá pra fazer uma fogueirinha. É, Mas quem mora em rua, não dá vai ficar não. difícil. Proibido, é proibido, sim, é proibido, né? Ou não? Parece que tá. Acho que sim, rapaz. Tanto fogueira como fogo também. E é. Hã? O quê? Foi que tava proibida por conta dos animais. Sítio também? É, fogo é. Ó, Porque vendo como o Hulk fica quando o povo por aqui solta fogo. é. Fica assustado, o Hulk fica tão assustado, fica querendo entrar dentro de casa, fica agoniado. É por conta disso que estão proibindo. Aí, pessoal, se não tiver som por aí ligado mais tarde, né? A gente Faz um vai fazer videozinho. um vídeo da fogueira aqui pra vocês. Agora, se tiver, a gente não vai poder mostrar não. Porque Porque por aqui vocês sabem, né? aqui É uma benção. é uma benção. E amanhã, pessoal, a gente nem sabe, né, que vai... Poder fazer nossa live. Por isso que a gente já não avisou desde o início. Que nem sabe que vai poder, que aqui, por aqui é muito som. Já tem dias normais, zoado. imagine em festa assim, Aí, essas coisas. aí emenda tudo. E desde já, desejando pra você, pra todos, né, casal aí, né? Um ótimo dia pra vocês aí. Dia do namorado é Dia hoje, né? namorado, né? Um feliz dia do namorado aí pro pessoal. Pessoal, Quem namora, pra quem é casado, noivo, quem pra quem é namora. casado. né? Pra quem namora, pra quem é Quem noivo, pra quem é casa- casado. Pra quem tá enrolando há 12 anos, que nem a Ito Duda. Né, a Ito Duda? Aí ele diz que faz 12 anos que tá enrolando, ele diz. Ah, para a Larissa ali. Essa Larissa é veneno. Aí, pessoal. Aí isso aqui, pessoal. Isso aqui se chama a cabeceira. Cabeceira. Ai, o Hulk aqui. Larissa tá morrendo de rir ali. Me- Tá muito boa não, pessoal. Tá vendo? Hoje tá a primeira sem segunda, amigo. Mas dá pra tapiar. E dá pra fazer um foguinho assar um milho. Tem que ter É. milho, né? Sim, cadê o milho? Tem que ter milho, né, Samuel? Mas dá pra tapiar por aqui. Vamos lá. Começou. Olha, o Hulk já fica assim, agitado. O Ruga tá assustado, ó. Aqui, Ru. Começa a soltar fogo. O Ruga fica assustado. Aí, ainda vou ali. Eu vou aqui. Misericórdia. O vizinho aqui embaixo tem milho, mas tá verde. É assim, meio verdoso ainda, não tá bem bom ainda não. Agora a vizinha aqui em cima, ela tem ali, eu vou ver que ela... Vem com ela uns 10 mil pra gente comer assado. O pão tá ela vende de meia mão, meia mão, mas se ela não quiser vender, né? A gente comprou pelo menos 10, só pra não passar em branco. Que é assim, o Hulk já fica em Assim alerta. não, ali. eu pego emprestado, né, Valquíria? A Valquíria sabe aí, né? Não pega emprestado. Larissa e manhã desiliando ali o resto das bandeiras. Isso é uma coisinha chata. Fica todo E aos pouquinhos a fogueira vai ganhando vida. Tô achando que Eita. ali não vai dar não. Achei uma planta. Aleluia. Amarra ali no pé de casa. Larissa tá amarrando a ponta da... Essa menina não para não. Olha de que, né? Dá a bandeira ali, pra não perder. É isso aí, pessoal. Opa. Se a gente conseguir fazer outro vídeo mais tarde, né?
É, Aí, pra mostrar ela queimando. te mostra pra vocês. Nossa fogueira de Santo Cantando Antônio aquela queimando. música. A fogueira tá queimando, a homenagem a Santo Antônio. Aqui, pessoal, Larissa ali. Larissa gosta de dançar uma quadrilhazinha, viu? ainda bem que até agora não tem som ligado não, né? Até agora, né? É, Ninguém sabe na hora principal, que é a noite, né? é. E aqui é assim. É, às vezes a gente pensa que tá tudo sossegado, tudo na paz, quando a gente menos espera, Começa. começa. É porque essa hora ainda tá cedo, né, rapaz? Essa hora o pessoal tá tudo na agonia pra lá e pra cá. Já que não vai sair, não vai ter festa nada, aí preparando as coisas pra casa, né? Fazendo as comidas. Vai, Ruki. Também cada pipoco. E até a pessoa se assusta. Ah, pessoal, e aqui a gente vai continuar nas preparações. Vou dar uma pausazinha Aí daqui aqui. a pouco eu mostro o pessoal já pronto aqui já. E a linha não vai dar não. Mas vai ficar no que tá mesmo. É. Deixa assim mesmo, rapaz. E eu vou ali da manhã nas bandeiras, que tá difícil o processo ali. Venha, terminou uma pontinha aqui, amarrei. Olha pessoal, terminamos a fogueira. Aí, a linha deu pra chegar até aqui já. Aqui. Mas Agora ficou, foi bom. Aí ficou boa. Ficou boa. Agora eu vou tirar. A semana agora, na parte de segunda-feira, eu vou tirar a lenha da fazenda de São João. São João fazer maiorzinha. Né? São É porque é João. muita correria, pessoal. É muita correria mesmo, muita coisa. Não vai fazer só aqui. É muito trabalho. Aí chego um tal de trabalho, aí vou fazer uma coisa, vou botar comer pipicho. Vou fazer uma coisa, fazer outra. Corrido, Aí né? quando vê, sempre passa. É assim mesmo, né? É assim mesmo, vai dentro aí. E agora a minha tá dando grau aqui nas bandeiras aí. Aí, pessoal. É. Com a bandeirinha. E ele tá querendo cozinhar. Olha o crime que já tá por aqui. Ela não só não. Estão desalinhando mais ainda, porque eu vou lhe dizer, viu? Eita bandeira pra alinhar. Pô, Menino. era pra... Mas é assim, pessoal. Aqui vai ser assim nosso Santo Antônio, né? Se der fogueirinha. Se Deus quiser comer um milhinho assado. Mas eu vou por ali ainda, né? Ver quem encontra. Olha isso, coloca a palha pra. Não, depois Vou dá um falar. jeitinho pra colocar a palha. Vou falar. Corta ela no meio. Vou falar Coloca com a- assim, dois cruzadinhos. Aí, rapaz, eu vou ter que Assim, não vai pressão, não, desse jeito mesmo. Eu vou falar com a vizinha ali. Pra ver se a gente consegue, Vai né? ter um milhozinho. Ah, Aí, pessoal, se der certo, mais tarde mais daqui a pouco a gente faz um... faz outro vídeo, né? outro vídeo aí pra vocês aí. Não é de certeza porque a gente não sabe como é que vai ser por aqui, né? Mas se a gente conseguir, a gente faz sim. Se a gente conseguir, a gente faz sim. Pra vocês verem o Santo Antônio da gente por aqui, né? Como é que vai ser. Larissa foi uma estança por ali, mas não deu muito certo não. Você pode dar a palha, uma na fogueira. Botar a palha assim. Mãe continua ali colocando outras bandeirinhas. Tá bom, mãe. Agora eu vou ficar mais dois pais ali pra enfeitar aqui. Ficar do outro lado, né? Para do lado. É É isso isso aí, aí, pessoal. pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele joinha para fortalecer nosso trabalho, né? Quero pedir a vocês aí que compartilhem aí com a família, com os amigos, com os primos, com as primas, todo mundo aí, para nós fortalecer nosso trabalho, viu? Que Deus abençoe todos vocês. E tenha um bom Dia de namorado de Santo Antônio. Santo Antônio, né? E amanhã que seja um domingão abençoado para todos nós, né? Isso aí. E lembrando, pessoal, que a gente não sabe se vai ter live. Qualquer coisa, Qualquer né? coisa a gente Estamos por aí, a gente aparece. deixa bota na comunidade aí, né? Aí deixa o aviso. É isso aí, pessoal. Tchau, pessoal! Tchau.